E aí galera do canal, vamos embora, deixando aqui essa paisagem maravilhosa, esse pôr do sol lindo, cidade de Canelas, Pernambuco. Agora tá indo pra cidade de Caruaru, bordo da minha VRE 300. Vê que lugar lindo. Atenção você que mora pertinho, venha ver, meu amigo. Pegue sua gata e seu carro e venha ver esse pôr do sol aqui na cidade de Panelas. Era o lugar das gravações no comando, é Deus. Vamos embora. Agora descendo.